tarde a todos. Com muita satisfação, começamos mais uma live. Hoje, quem tem acompanhado as nossas transmissões tem visto cenários diferentes, né? Então, hoje a gente conseguiu trazer a live aqui para o tatame. Então, tanto o pessoal que está acompanhando a gente pelo Facebook ou pelo Instagram, dá para matar um pouco a saudade aqui do tatame, né? Eu estou aqui pertinho, estou conseguindo sentir até o cheiro do dojo. Então, é muito gostoso quando a gente pode ter esse tipo de sensação, né? A gente espera que acabe logo a quarentena, para que todos possam voltar a treinar, né? E eu tenho certeza que os primeiros treinos já vamos estar bombando, né? De tanta gente querendo matar a saudade, né? Hoje a gente vai trazer um tema, pessoal. Deixa eu pegar aqui. Hoje a gente vai trazer um tema diferente, um tema diferente que a gente já abordou nas nossas lives, né? Que são técnicas e são algumas abordagens com tantô, tá? Acho que a maioria do pessoal que está nos acompanhando, o pessoal que já treina, não só aqui no dojo, né, mas que já treina Aikido, mas eu vou explicar desde o básico, desde o zero algumas coisas, porque eu sei que tem muita gente que acaba assistindo as nossas transmissões e não conhece, né? Não conhece o Aikido, não conhece as artes marciais em geral, então é importante que a gente traga alguns conceitos, que a gente faça algumas definições para que possam todos acompanhar a nossa transmissão, tá bom? Então vamos lá, vou começar. Eu trouxe aqui um simulacro de uma faca, tá? Isso aqui é uma faca de madeira, ok? Então, ó, como vocês podem ver, a faca de madeira, ela simula a faca. A gente tem aqui o grip, né? A área de pega da faca em si. E aqui você tem o que seria a lâmina, né? Você tem a área cortante, que é a área que você tem o ar, e você tem a área não cortante, que é a área de suporte, a área de apoio da faca, tá? Então, o tantô, na verdade, ele simula como se fosse uma faca, como se simula uma pequena espadinha, né? Então, aqui eu trouxe uma réplica de um tantô que a gente vai utilizar para fazer algumas técnicas para demonstrar para vocês, né? Mas se vocês observarem, ó, eu tenho certeza que algumas pessoas já se perguntaram, né? Será que tem alguma semelhança com a faca? Tem semelhança sim. Então, ó, ele reproduz mais ou menos o layout da faca, né? Ó, vou colocar os dois aqui paralelos, né? Vocês podem observar. Então, ó, aqui está a ponta, né? Deixa eu mostrar aqui para o pessoal do Instagram, do Facebook também, ó, aqui está a ponta, né? Embaixo a gente tem a área de corte, a lâmina, e em cima você tem a área de sem corte, né? Que é a área onde a gente não tem a lâmina, tá bom? Então o que acontece? No tantô, né, quando a gente faz as técnicas no Aikido, em geral, seja com o Boken, né, com a simulação da espada, seja com o Jo, né, que é o bastão em si, ou seja com o tantô, na verdade, o que a gente está aprendendo? A gente está aprendendo, sim, manusear essa ferramenta, mas a gente também está aprendendo a utilizar o nosso corpo de uma forma melhor, né? Então, é muito bom você treinar com uma arma branca, né? Com tantô, com jogo, com boken, que você vai observar se você, de repente, não está exposto, se você está com uma posição de boa base, de boa postura, né? Então, esses conceitos, muitas vezes, quando a gente está treinando só com o nosso corpo, né? Parceiro junto, às vezes a gente acaba achando às vezes que está protegido e não está protegido. E quando você coloca uma ferramenta, por exemplo, um tantô, né, você vai ver que diversas áreas do teu corpo estavam desprotegidas, né? Então é importante que a gente faça esse treino também bastante eficaz, bastante eficiente, para que depois a gente possa trabalhar nas outras técnicas da forma mais marcial possível, né? Assim a gente está expondo o nosso corpo desnecessariamente, tá ok? Tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, né, podem aí colocar no Facebook, podem colocar aí no Instagram, que na medida do possível a gente vai tentar responder para vocês, tá? Eu trouxe um currículo hoje, eu trouxe um Kihon hoje para a gente abordar, espero que dê tempo da gente abordar todos os movimentos, mas também se não der, oportunidade não vai faltar. O importante é que a gente
desfrute um pouco do nosso treino, a gente mate um pouco da nossa saudade, para que quando a gente vier, depois a gente vem e volta com tudo, tá bom? Deixa eu passar um recado também, a gente está com um canal nosso no YouTube, então procurem lá no YouTube, no Instituto Takemusu, e se inscrevam no canal, tá? Se inscrevam no canal para a gente já aumentar a nossa família virtual, de forma que a gente possa aí aumentar as transmissões e chegar ao maior número de pessoas possível, para poder passar esses conceitos tão importantes hoje, que muitas vezes a gente sabe que não estão sendo treinados, né, exaustivamente. Então vamos levar um pouco disso para todo mundo. Quanto mais, melhor, tá bom? Deixe depois ali as suas dúvidas, como eu já falei. A gente vai tentar, na medida do possível, estar respondendo para vocês, tá bom? Vou pedir para a Roberta, por favor, me acompanhar. Mais uma vez, salva de palmas para a Roberta. Obrigado, Rô, pela participação mais uma vez. Então, a Roberta vai estar nos ajudando aqui com a nossa live de hoje, tá? É importante, né? Acho que ó, vou comentar aqui, hein, um segredinho para vocês aí. Já me perguntaram, né? Me mandaram mensagem aqui no WhatsApp. Ô professor, você está treinando com a Roberta lá? Será que não tem problema de você contaminar ela com Covid-19 e tal? Eu já fiz o teste, né? Acabei fazendo o teste. O teste deu negativo, então a Roberta também tá negativo e tal. Então podem ficar tranquilos aí que tá bem seguro, tá bom, pessoal? Mas é isso aí, cuidem-se, por favor, tá? Mais uma vez, né, em relação a essa doença, porque o que a gente quer é poder treinar com vocês o quanto antes e mais rápido possível, tá bom? Então vamos começar, por favor? Então olha só, a gente vai trabalhar um conceito aqui, inicial, antes de qualquer movimentação, antes de qualquer técnica, tá? Vou deixar aqui o rapaz do lado, celular, e vou utilizar mais um roupa. Tá com perna ali, deixa no chão, no chão não passa. Então, ó, o primeiro movimento que nós vamos fazer, na verdade, não é nem uma técnica em si. A gente vai entender a ideia de meio corpo, tá? A ideia de Hanmin, a ideia de meio corpo, tá? Existem pessoas, tá, que dizem até o seguinte: se quando você é ameaçado a curta distância, tá? Curta distância, com uma pistola. Imagina que isso aqui fosse uma pistola, né? A direção do projétil, ela é uma pistola, né? Não vara de pesca, né? Brincadeira, isso aí tá bom assim, né? Não é pescador. Existe algumas pessoas que falam o seguinte, ó: quando você tem um projétil a ser disparado, ele vai se propagar nessa direção, né? Uma única direção, tá? Então, agora quando você tem uma faca, a direção de corte, a direção de desferimento do disparo do golpe, ela não é só nessa direção aqui perpendicular ao meu corpo, né? Vem um pouquinho mais para cá, por favor. Mas ela é 360 graus, ó. Ela pode me cortar dessa forma, de um lado para o outro, do outro para lado, para cima e para baixo, pode estocar, pode puxar. Então perceba o seguinte, né? Se isso aqui fosse uma... Pouca gente faz essa reflexão, tá? Mas vou levar ela para vocês. Se isso aqui fosse uma arma de fogo, a única direção de disparo seria essa, né? Para ela disparar em outra direção, obrigatoriamente ela tem que fazer isso e vai disparar de novo paralelo à arma. Agora, a faca não, com licença. A faca, você tem toda essa flexibilidade para executar o seu corte, né? Então, quando você faz defesa contra tutor, né, de faca, você tem alguns cuidados muito importantes que precisam ser levados em consideração, tá? Então, uma das primeiras coisas que a gente gosta de falar, mostra a faca na minha barriga, por favor, né? É a questão do meio corpo, né? Eu não posso ficar, de faca bem aqui, ó, assim, isso, acho que o pessoal vai ver melhor. Se ela está com a faca próxima do meu corpo, ó, meu corpo está cheio aqui, tá vendo? Meu corpo está cheio, ó, quadrado, né? Eu não posso simplesmente fazer isso aqui, ó, pum, pro lado. Porque se eu fizer isso, o que ela faz com a lâmina? Ela gira a lâmina e me corta, corta. Isso, né? Se eu vier para o outro lado também, ó, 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 o que ela faz? Ela gira a lâmina e corta para o outro lado também. Percebe? Então, quando você está fazendo a defesa de faca, você tem que considerar a posição do seu corpo. Então, quando ela me aponta, eu não vou ficar com o corpo quadrado, né? Não vou ficar com o corpo cheio, mas eu vou sempre tentar fazer posição de meio corpo, de raminho, né? Seja para um lado ou seja para o outro, né?
seja para um lado ou seja para o outro, né? De forma que, se eu chegar nessa posição aqui, ó, né, tenta me cortar, então, agora sim eu estou bloqueando, porque agora eu estou no controle da situação, né? Agora, veja, diferente de novo, né? Então, não fazer isso, porque senão ela me corta, mas ao invés eu vou fazer isso, vou deixar a posição de meio corpo. Então, se ela fosse disparar o golpe, ó, vou fazer assim, ou eu vou fazer assim, entendeu? Então, a gente treina a base de Kamae, né? Triangular. Então, eu vou fazer aqui, eu vou fazer aqui, ou eu vou fazer aqui, né? Então, no momento que vem o disparo do golpe, ó, eu vou colocar aqui, de novo, ou eu vou ficar aqui. Deu para entender? Então, isso é muito importante. Põe na cabeça, ou no pescoço, tanto faz. Ó, aqui vai ficar mais visível para vocês. Vamos trocar um pouquinho de lado, tá? Para diversificar. Aqui vai ficar mais visível, ó. Eu não vou fazer isso aqui, ó, gente, ó. Corta. Tá? Nossa, dá até aflição. Não, não façam isso, ó. Façam. Esse é o movimento, ó. Esse é o movimento. Movimento de meio corpo. Deu para entender? Muito bem. Entendido isso, feito isso, a gente tem um segundo problema, né? Que é o recuo. Que é o recuo, né? Muitas vezes pode acontecer esse tipo de situação, ó. A pessoa desvia, vai tentar segurar a minha mão, recua e contra-ataca. Tá? Então, para evitar essa situação do recuo, né? Vou mostrar de novo o recuo, né? Ó, aponta, ó, eu vou tirar, recua, ó, ataca outra vez, aí me pega. Então, para eu sair dessa situação, o que a gente precisa desenvolver? A gente precisa desenvolver, antes de mais nada, uma percepção entre a minha energia e a energia do parceiro. Tá? Então, eu tenho que tentar sentir o momento exato do ataque. Então, por exemplo, ó, aqui a gente está um pouquinho mais para trás, a gente está numa área relativamente segura, né? Eu sei que ela não vai ter alcance para me atingir. Mas agora, quando ela se aproxima, vocês vão começar. Quer ver? Sobe da câmera, vai mais para trás. Ó, vocês nem estão vendo mais ela, acredito, né? Agora, quando ela for começar a aparecer na câmera, eu já estou ameaçado. Porque se ela atacar, eu vou ser atingido. Então, quando eu perceber que ela vai disparar o golpe, eu avancei. Deu para entender? Professor, então quer dizer que é para avançar quando você vê a faca? Não! Não é isso, tá? Não é isso. Se você fizer isso, avança, ó, ela vai te pegar. Mas ao mesmo tempo que você faz o meio corpo, você avança para fazer o domínio. Deu para entender? Outro lado. Ó, vai. Mais um outro lado. Ok? Então, importantíssimo isso, né? Você não ficar parado. Ataca, ó. Senão ela te pega do mesmo jeito, né? Sempre com o corte. Isso, mais fácil. Outro lado. Ó. Não fique parado. Sempre aqui, mais corte. Ó. Aqui ela me corta. Outro lado. Aqui ela me corta. Agora de novo, tá? Aqui não. Tá? Porque ao mesmo tempo que eu fui em posição de meio corpo, de base, eu também avancei, né? É sempre assim, né, gente? Pode sentar um pouquinho mais. Sempre quando você, isso já aconteceu comigo, acredito que aconteceu com vocês também, né? No nosso dia a dia, a gente percebe que tem situações em que escapa, às vezes, uma fala, uma atitude e não dá para voltar atrás, né? Puxa, falei aquilo na hora que não devia. Ou avancei o farol amarelo na hora que estava quase fechando e bati o carro, né? Mas tem uma hora que você toma a decisão de fazer alguma coisa que não dá para voltar atrás, tá? Então, quando você está recebendo o ataque, você está de nage, quando a pessoa vai te atacar, você tem que tentar perceber isso, né? O momento em que ela te ataca, é difícil, tá? É difícil isso. Mas a gente tem que treinar. Então, você tem que tentar perceber o momento em que ela vai te atacar, o momento em que ela está te atacando, e executar o movimento ali, né? Porque senão, se você antecipar, for ansioso demais em antecipar, ó, eu vou antecipar, ela vai lá e me corta. De novo, ó, eu antecipei, ela me corta. Mas se você também atrasar demais, você ser muito paciente, vai, também ela te corta. Então você tem que ter o timing exato do ponto aonde ela tomou a decisão de te atacar e aonde você vai bloquear o golpe dela. Tá? Então, por favor, dispara o ataque. Opa, é aqui. É exatamente no momento onde ela disparou o golpe e aí eu consegui fazer o bloqueio. Bom, com esse
esses conceitos. É claro que tem outros, né? Mas eu no atual nível que eu me encontro, eu acho que esses dois conceitos são conceitos muito importantes que a gente não pode deixar de passar para quem vai ouvir as técnicas. Então eu faço questão de deixar isso registrado para vocês, tá? Com esses conceitos em mente, aí a gente pode passar para desenvolver algumas técnicas propriamente ditas, tá? Então olha só, a gente vai atacar, o primeiro ataque que a gente vai trabalhar, contator, é o ataque de Shonen. Então ele vai, como se ela fosse atacar com a faca a minha mente, né? a minha cabeça, né? Ó, esse é o ataque, tá bom? Encosta aqui na minha cabeça, por favor, para mostrar a direção. Isso, aí, bem devagar, né? Então, ó, isso é um cuidado, pessoal. Eu já vi isso muitas vezes acontecer. Deixa eu atacar. A pessoa vai atacar, a pessoa ataca assim, ó. Ó. É? Isso aqui não é ataque de contator. Isso aqui eu estou atacando com o meu cotovelo no rosto da pessoa. Tá? Então, o ataque, ele tem que ser. Você tem que tomar cuidado com a distância. A ideia é a faca atingir a cabeça da pessoa, né? E não assim, ó. Ó, né? Mesma coisa do Shomei Yuji, né? Shomei Yuji, você vai atacar aqui a pessoa, não vai atacar aqui a pessoa. Tá bom? Então, ó, vai atacar a cabeça. Essa é a primeira posição, tá? Que a gente vai treinar. Ok? Então, mediante o ataque dela, ó, bem devagarinho, quando ela for atacar dessa forma, opa, qual vai ser o nosso comportamento? Ó, a gente vai entrar controle do cotovelo e controle da mão, tá? Se você deixar a mão solta, corta a minha mão. Assim, ó. Isso, ó, corta a minha mão. Mantenha o corte, por favor. Isso, tá vendo? Ó, vocês conseguem ver que ela está me cortando. Então eu bloqueio a mão. Tá? Aqui não tem problema, né? Tenta cortar a minha mão, ó. Tá bloqueado. E ao mesmo tempo controla o cotovelo. Então, um, dois, e mão no cotovelo e faz a finalização. Tá? Leva até o chão. Tá? Lembrando, eu não estou treinando necessariamente no princípio de Ikkyo, não é isso. Tá? Mas eu estou treinando uma forma de defender-se do ataque de faca. Nessa direção, por favor, pode ficar de costas, pessoal. Isso. Então, ó, em cima, pego mão, cotovelo. Ó. Importante esse bloqueio. Né? Importante esse bloqueio. Né? E finaliza. Ok? No outro lado, por favor. Né? Ó, não aqui, tá? Abaixa a faca. Ó, cortou? Não. Então, ó, cotovelo e mão. Cotovelo e mão. Tá? Mais uma vez. Deixa eu ficar de costas para vocês, pessoal. Olha lá. Cotovelo e mão. Isso. Mão diagonal, por favor. Isso, pode ser desse lado, para o pessoal poder ver. Cotovelo e mão. Bloqueia a mão. Muito importante. Tá? Se tiverem dúvidas, podem deixar aí que a gente vai, na medida do possível, tentando responder. Tá bom? Mais uma vez, cotovelo, tá? Importante, cotovelo. E depois, mão. Mais uma vez, cotovelo e mão. Embaixo, agora. Mesma ideia. Tá? Cotovelo e mão. Cotovelo e mão. Então você tem que tirar essa amplitude de movimento da pessoa, né? Quando a gente fala da faca, né? Como a gente comentou, né? Esse tipo de amplitude, né? Ou aqui, né? Você tem que bloquear isso aqui, né? Consegue bloquear, né? Gira assim a faca, Roberto, por favor. Não. Certo? Agora, gira. Olha lá. Então tá bloqueado. Tá bom? Deu para entender? Esse, solta um pouquinho a faca, por gentileza. Né? Esse primeiro conceito que a gente vai trabalhar hoje. Ó, tá? Agora sim eu estou fazendo, por exemplo, a técnica de Ikkyo, né? Agora sim eu estou fazendo Ikkyo. Né? Mais uma vez que eu estou. Bloqueio. Bloqueio. Ok? Bloqueado. Okay? Ok. Isso é muito importante. Bom, dito isso,
segundo movimento, tá? Eu vou pedir para quem está aí acompanhando, gente, faça um exercício bem simples, tá? Fecha bastante a mão, por favor. Fecha bastante a mão, fecha assim. É, de novo, né? Quem tiver dúvidas, podem ir colocando que a gente responde na medida do possível, tá bom? É, deixa a mão fechada, né? Fechou a mão. Pode fechar com bastante força, tá? Agora, ó, pega a outra mão, coloca por cima assim, ok? E aí faz o contrário, ó, torce a mão, tá? Vocês vão observar que naturalmente, ó, a mão abre, né? A gente não consegue resistir essa torção, tá? Fisicamente dá para explicar isso, mas aí fica para uma outra live. Quem sabe um dia a gente faz a física aplicada nas técnicas, aí dá para explicar. Mas o objetivo é entender o seguinte: se você consegue fazer essa movimentação de torção, a sua mão naturalmente ela vai abrir, tá? Então, na defesa contra a faca, se a pessoa estiver segurando e você vai desarmar ela, você vai utilizar técnicas no momento em que você torce, de que no momento quando você torce, aí você consiga desarmar a pessoa no tantô, né? Na faca, né? Então, por exemplo, né? Aponta a faca para mim, por gentileza. Então, eu fiz aqueles dois conceitos. Avancei, fiquei de lado. Segura bem forte. Se eu consigo executar a torção, ó, naturalmente, a mão dela vai abrir, né? O outro lado, por favor. Ó, só fazer o movimento, né? Ó, abriu. E aí você consegue fazer o desarme. Então, isso é muito importante. Por isso que eu já vi muito isso, né? Se a pessoa vai fazer o Kotegaeshi, né? Com, quando está atacando com o tantô, né? A pessoa faz isso aqui, ó. Ó. Pega aqui, né? Alguns pegam na faca, lógico, corta a mão, né? Você tem que entrar num momento em que você consiga realmente fazer o desarme. Isso. Aí, ó, desarme. Tá? Se ela segura firme, segura bem firme a faca. Ó, não consigo sair. Então, aí. E aí eu faço o desarme da faca. Bom, então, em cima, por favor. Como é que a gente pode treinar isso no kata, né? No nosso kihon? Qual forma que a gente pode aplicar esse conceito, né? no treino do dia a dia? Posso treinar, por exemplo, que a gente vai mostrar aqui, com o Tsuki Kotegaeshi, né? Então ele vai atacar, tá? Mesmo conceito, um, dois. Desse lado, pessoal, para ver. Desse lado, isso. Ó, muito importante, ok? E aí, você vai ver. Né? Observa a mão, tá? Exatamente como a gente comentou. Né? Não deixa a pegada manter. O que é importantíssimo entender? Ó, se você não aplicar o Kotegaeshi correto, né, o que vai acontecer? Entra, ó, né? Vem fazer um movimento, ó. Se você segurar errado aqui, ó, só faz a queda, Roberto, por favor, isso, ó. Ó, ela continua armada, tá vendo? Então, usa a articulação do bicortal aí, ó. Ela tá livre, pode cortar e sai. Aí. Então, é importante você neutralizar os pontos de flexibilidade, os pontos de flexão, tá? Então, olha só, mais uma vez, né? Vai, ó, um, neutralizado, ok? Neutralizando. Do outro lado. Neutralizado. Tenta me cortar. Tá bloqueado. Tá bloqueado. Ok? Deu para entender esse conceito, pessoal? Então, esses conceitos vocês podem trabalhar também no tachiwaza normal, nas técnicas sem arma sem arma branca, né? E aí eu volto ao que eu comentei no começo. A gente está utilizando a arma branca muito para aprender a como fazer uso do nosso corpo, tá? Então perceba, a gente primeiro trabalhou aquele movimento do primeiro princípio, agora trabalhou mais um outro princípio, e assim a gente vai fazendo movimentos por movimentos, tá bom? Vamos fazer mais um exercício para ilustrar aí para vocês, né, esse conceito. E de novo, né? Hoje a gente está fazendo aqui diversos movimentos para a cabeça de vocês e refletindo, né? Vai ter dúvida e tal. É importante que aí vocês estudem, perguntem, questionem, para que a gente possa depois, quando voltar, evoluir mais ainda. Não vamos deixar a cabeça parada, tá bom? Vamos trocar de lado, por gentileza.
Beleza? Outro movimento que a gente vai fazer agora é o movimento de Shihonage. Shihonage, tá? Então deixa eu falar um pouquinho do lado aqui, pode deixar aqui mesmo, por favor. Ainda não é protetor. Então, Shihonage, né, para quem não conhece o movimento, um pouquinho mais pra cá, esse é o movimento aqui, ó. Né? Eu vou fazer vou entrar aqui como se fosse um X, ó. Né? O braço dela e o meu braço. Né? Agora, né, eu vou girar, né, dessa forma. Então observa o que aconteceu na mão dela. Né? Ó, um, ok? Dois. Ó, esse movimento tem que acontecer. Tá bom? Não assim, ó. Não assim. Pode soltar. Ó, aqui ela está solta. Tá bom? Agora vamos fazer com o tanto. Então, ela vai atacar. Primeiro ataque, Shonen Uchi. Isso, igual como a gente treinou, tá? Ó, um. Ah, aqui ela não vai cortar o braço? Vai cortar o braço. Como é que eu neutralizo isso? Então, ó. Um, dois, ó. Ó o bloqueio. Ok? Ó o bloqueio. Tá bloqueada a mão dela. Agora entra, tá bloqueada a mão dela. Ela não consegue abaixar a faca. Gira. Nesse momento do giro, vou tomar um pouquinho aqui, ó. Nesse momento do giro aqui, ó, a faca dela tá solta. Eu consigo já tirar, ok? E aí finaliza o movimento, tá? De novo, de novo, de novo, né? Hoje nós estamos treinando a forma do desarme. Acho que esse é o objetivo para vocês entenderem hoje, né? Mais uma vez. Um, dois, ó, bloqueio. Ah, ó, bloqueio. Ó, bloqueio. Tá bloqueado, não consegue abaixar a faca. É, ó, aqui, ó, eu já consigo desarmar. É o mesmo conceito do Kotegaeshi. E aí, finaliza. Deu para entender, tá? O que é importante vocês entenderem aqui, pessoal? Muitas coisas, né? A primeira, ó, quando você ela ataca, você não pode ficar esperando assim muito tempo, tá? Senão, ó, baixa a lá de quarto. Assim como no chamanhote normal, você não pode ficar esperando assim muito tempo. Senão, ó, dispara golpes, golpes diversos. Aí, ó, você está exposto, percebe? Então, qual é a importância do treino, do tantô? Quando você condiciona o seu corpo, quando você condiciona o seu sentimento a reagir rápido a isso, e não necessariamente o corpo, mas a sua atitude a reagir rápido, né? Você em qualquer outra situação vai o quê? Estar mais apto, estar mais rápido para fazer uso das suas reações naturais. Dá para entender? Então, quando ela ataca aqui, ó, eu não posso ficar aqui moscando, moscando, perdendo muito tempo, né? Atacou, ó, uso o bloqueio, bloqueou, aí já entra e executa o movimento. Tá? Ok? Mais uma vez, outro lado, por favor, ó, ó, ok? De novo. Ó, tá bloqueada a mão dela aqui, ó. Aqui ela não vai fazer nada, né? Eu posso até continuar aqui, ó, e já faço desarme. Não tem problema, né? Deu pra entender? Então, muito importante esse tipo de conceito. Muito importante, tá? No caso do Shihonage, a gente usa... a gente pode trabalhar com diversos ataques, né? A gente tá fazendo aqui o Shomeyuchi, que eu acho que é um ataque mais simples, né? Que o pessoal treina mais. Mas a gente pode fazer diversos outros movimentos, tá bom? A gente vai fazer, por exemplo, agora com Yoko Menyuchi, né? O que, que significa Yoko? Né? Alguém sabe o que é Yoko? Né? Dole uma, dole duas, dole três. Yoko é esse ataque lateral, tá? Então isso aqui, ó, né? É o shomen, é o men, que é o frontal, né? E esse aqui, ó, é o lateral, que é o Yoko Men, né? É o Men de lado, tá? Então nós vamos fazer também agora o Yoko Men, né? Clica aí, né? Yoko Men Uchi, ó, dessa forma, partindo desse princípio. Então olha só, ela ia inicialmente, ela ia me dar Shomen Uchi na cabeça, ó. Ela ia, qual é o seu nome mesmo, por favor? Ó, ela ia me dar Shomen Uchi na cabeça. Só que o que acontece? Quando ela ia me atacar, ela percebeu que estava exposta. E nisso ela resolveu mudar e fazer o Yoko Men, fazer o lateral. De novo. Então ela levanta Men, ó, e expôs, e aí ela decidiu o Yoko Men. Outro lado. Levanta Men, está exposta, Yoko Men. Deu para entender? Então, quem for atacar, percepção nisso também, né? Se a pessoa está assim,
é, do nada, você geralmente não vai atacar ela de lado, né? Mas você vai atacar ela de lado se você perceber o quê? Que você está exposto na linha frontal. Então ataca, ó, está exposto, ela vai atacar de lado. Então aqui nós vamos ter duas saídas. Essa primeira, ó, onde eu avanço, ataco, por avanço e faço o bloqueio da mão dela, novamente, tá? E aí podemos treinar qualquer outro tecido. Ok? Mais uma vez. Aqui na diagonal, por favor. Ó. Faço esse bloqueio na diagonal da mão dela. Ok? Dentro da técnica do Shironage, certo? Né? O que a gente vai fazer? Ó. Um, ó. Tá? Olha só. Passou pela mão, tá bloqueado. Ok? Entra e executa o movimento. Desarmando da mesma forma. Mais uma vez. Okay. Longe de você com a lâmina, mão bloqueada, pulso bloqueado. E faz o giro da mesma forma. Okay. Outra forma que a gente pode treinar também de Okonomiyuchi, né? É entendendo a direção do corte lateral dela, né? O querido Kiyoshi, então faz o Okonomiyuchi, ó. Faz espaço. Faz espaço. Vai. Sozinho, ó. Isso, de novo. Ó, então eu vou fazer o desarme nesse arco. Eu vou fazer o desarme aproveitando esse arco. Então bem devagar. Ó. Ok? Outro lado. Outro lado. E agora aí continua aqui. Vocês viram que eu não consegui tirar a faca da mão dela? Porque a faca já saiu sozinha, né? A mão estava no local certo, já ficou flácida a pegada e já saiu sozinha, tá bom? Outro lado, ó. Então, e aí, faz, né? O que é muito importante entender, ó. Quando faz Kiyoshi, você não pode ficar parado. Não pode acontecer isso aqui, ó. Aí, tá? Tô mostrando o que tá acontecendo, ó. Certo? Você pode só fazer isso, né? Outro lado, por favor. Ó. Aqui você tá contribuindo para ela te acertar. Ó, isso não pode. Então você tem que fazer Kiyoshi, ó. É o forte, ó. Olha lá, ó. Tá certo? Tá bloqueado aqui, ó. Tá bloqueado. Né? Bloqueado, ó. A faca já tá na minha mão. A faca já tá na minha mão. Dá para entender? Então, muito importante isso, né? Essa ideia da gente bloquear é os pontos de flexibilidade, né? Não podemos deixar isso aqui apto para cortar. Tá, ok? Isso é muito, muito importante, né? No caso do Shimonage, né? A gente tem diversas outras formas que a gente pode aplicar Shimonage contra a situação de faca, né? Então a gente fez a primeira, né? Yoko, ó, fizemos a partir daqui, ó, avançando, né? Lateral de novo, Yoko. Fizemos aqui também, ó, fazendo Orochi, fazendo ela girar, né? Fazendo ela girar, né? E agora a gente vai fazer também um, né? A Geuchi, né? De baixo para cima, né? Isso é muito. É um ataque muito comum, a pessoa vem fazer de baixo para cima. Então, o sentido da lâmina, né, é como se ela fosse passar a lâmina de baixo da barriga para cima, né? Simula. Isso, né? Aqui, né? Ó, ó. Esse sentido. Para que ela não consiga fazer isso, né? Para que ela não consiga fazer isso, eu preciso bloquear, né? Eu preciso bloquear o golpe dela, né? Eu preciso bloquear o golpe dela. Agora, eu não vou conseguir bloquear o golpe dela quando deixar chegar em mim. Percebe? Porque aí já foi. Eu queria aquele problema de novo que eu já expliquei da flexibilidade do corte. Então eu vou atacar ela, né? Se ela esperar começar o bloqueio do meu golpe, né? Quando eu estiver chegando perto, vai, bloqueio meu braço. Ó, eu já cortei ela toda inteira. Tá? Tá entendendo? Então quando ela vai me atacar, ataca, por favor, ó. Aqui eu já estou bloqueando, ó. Ó, aqui eu estou bloqueando. Eu não espero chegar, tá?
Já vou continuar a explicação lá, mas chegou uma pergunta, vamos tentar responder. É, professor Edgar, a Jane, do Rio de Janeiro, pergunta e pede mais um pouquinho de esclarecimentos a respeito das finalizações que o senhor fez tanto no Ikkyo como no Shihonage, como tirar a faca. Tá. Jane, tudo bem? Um abraço para todo mundo lá do Rio de Janeiro, tá? É, vamos lá, vamos começar com o Ikkyo primeiro, tá? Ataca a chamilite, tá? Vamos fazer direto para a finalização. É, vamos mais para cá, para a gente poder finalizar ali para ela poder observar. Então, ó, até aqui acho que tudo bem, né? É aqui no cotovelo. Jane, não larga o cotovelo, tá? Mantenha o controle do cotovelo. E a mão dela, né, no caso do tantô, tá? Acho que você está perguntando para o tantô. Então, no caso do tantô, não pode deixar o tantô livre, tá certo? É, não pode, ou seja, não pode soltar a mão dela. Se você deixar sua mão no pulso aqui, por exemplo, corta. Ele vai te cortar. Então você precisa necessariamente bloquear na base da pegada o tantô. Tenta baixar a faca, Roberta. Ó, aí ela não vai conseguir cortar. Tá? E essa pegada você não vai mudar até embaixo. Até embaixo você vai manter. Quando você chega nessa fase, não sei se você está conseguindo ver, deixa eu ir mais para trás um pouco. Obrigado, Roberta. Você pode fazer duas coisas, Jani. Uma coisa que você pode fazer é, como a sua mão já está. A sua mão já está no ponto de bloqueio da faca dela, né? Provavelmente a faca já vai estar sendo segurada de forma mais suave. Você já consegue puxar para você, pegar para você. Agora, se eventualmente estiver muito forte a pegada dela, muito forte, né, você pode simplesmente fazer aquela torção que a gente comentou, né? E uma vez que torceu, né? Uma vez que torceu, ela naturalmente vai abrir. Impossível ela manter a pegada rígida, tá? Tão forte assim, tá bom? Isso no caso do link, né? Então, assim, há outras, mas acho que essas duas formas aqui são talvez as mais didáticas para você fazer. No caso do Shihonage, Jani, ó, vamos fazer o Yoko Miyuchi, né? Ó, até aqui ok, né? E aqui, ó, tá bloqueado a faca, certo? Tá bloqueado. Então, ó, avançou, né? Fez o Shihonage. Muito importante, ó, né? Você tá com a mão dela bloqueada aqui, você não soltar mais essa pegada, tá? De novo, não sobe a pegada para o pulso. Mantém a pegada aqui entre o pulso e a mão, bloqueada, né? E conduz até o chão, né? Essa pegada sua aqui, ó, você vai justamente ajudar para fazer o soltar da faca, né? Se você observar aqui, não sei se dá para ver, mas a mão dela tá aberta, tá? Então vou pedir para você ouvir a Roberta, né? O que você sente, Roberta, quando a gente faz a torção na mão? Por que abre a mão? É impossível não abrir a mão, porque torce de uma forma que você acaba soltando o tantô. Exatamente, né? Então, olha, vou segurar bem forte a faca aqui, né? Faz a torção. Bloqueia a minha mão primeiro, né? A gente explicou. E faz a torção. Ó, naturalmente eu vou acabar abrindo. Eu não consigo outro lado, né? Faz o bloqueio. Isso. E aí torce. Não tem como você fazer essa soltura, tá? Então, no caso do Shihou, eu acho até mais simples, Jean. Deixa eu fazer assim o tantô, né? E eu vou mexer. Ó, porque no caso do tantô, você já tá lá, tá vendo? Né? Então, fica mais simples para você fazer o desarme. Imagina que a faca estivesse aqui, né? Só você acentuar o movimento que você consegue fazer o desarme. Tá bom? Satisfeita? Então, tá bom. Qualquer coisa, responde aí pra gente, tá? Então, ó, eu vou retomar o Ageuchi que nós estávamos explicando, né? Então, assim, vale a mesma regra do soco, né? Do Kotegaeshi, quando a gente explicou. Não deixe para tomar a sua decisão muito antes. Se eu for muito antes, você não pega. E não deixe para tomar a sua decisão muito depois, senão já foi. A gente tem que acertar o tempo exato no momento em que ela toma a decisão de me atacar, né? E ela não consegue mais voltar atrás. 1, 2, 3 e é aqui, ó. Esse é o momento, ó. E a partir daqui a gente já faz a movimentação do Shihonage, né? Quando ela ataca de baixo para cima de novo, ó, olha que interessante, ó. Ela já está querendo subir com a mão, então você vai ajudar ela a subir com a mão para fazer o movimento, né? Lembrando, os movimentos dentro do princípio do Aikido, ele tem que seguir a harmonia da energia. Então observa, ó,
se ela está querendo ir de baixo para cima, ó, por que, que eu vou de cima para baixo? Resiste, por favor. É contra, não é inteligente da minha parte. Né? De baixo para cima, de cima para baixo? Não. De baixo para cima, ok, de cima para baixo. Deu para entender? Então a gente usa para fazer essa teoria, a gente tem que realmente aplicar na nossa prática, tá bom? Então vamos retomar, né? Para quem começou a acompanhar mais para frente. A gente começou hoje falando dos princípios de Tantoa, né? Expliquei qual é a parte do corte, o furo, né, estocado, e a parte do não corte. E o grip, a pegada, que é onde a parte onde a gente segura na faca ou no Tantoa. Aí, põe na minha cabeça, por favor, para eu poder mostrar. Sim, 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 isso. Então aí eu falei do corpo cheio e do corpo meio, né? Então aqui eu tô corpo cheio. Se eu vier para o lado, ela vai me cortar de lado. Vai para o outro, corta do outro. Então eu não vou ficar corpo cheio, eu vou ficar meio corpo. Tá? Eu meio corpo, ó, tenta cortar de um lado ou do outro. Ó, eu tô bloqueado, porque eu tô meio corpo. Se eu tivesse corpo inteiro, teria me acertado. Segundo ponto, né? Não fique na mesma. Na mesma posição, tá? No mesmo espaço, ó. Não caminhe só nessa forma, ó. Só assim ou só aqui. Mas no momento do ataque, avance, né? Chegue perto dela, da pessoa, okay? Bloqueie o ponto de ataque. Bloqueie o ponto de ataque. Isso é muito, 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 muito importante. Tá bom? Depois, né? Chamei o último. A Jane até perguntou, né? A gente fez o desarme como se fosse técnica de primeiro princípio, técnica de Nikkyo, ok? Depois, isso aqui, né? Fizemos, ó, o Kotegaeshi, lembra? Bloqueia, né? Se você não bloqueia, corta na barriga, aí, ó, corta na barriga, né? Então bloqueia, faz a torção para fazer o desarme. Depois, ó, não mais o ataque frontal, mas o ataque lateral, avançando, fica aí, né? Ó lá, estou já trabalhando no chão aqui, ok? E depois, favoravelmente ao ataque dela, ó, tirando, bloqueando o ponto de ataque e tirando a faca. Muito importante. Eu acho que eu acabei esquecendo de falar, vocês desarmarem a pessoa na medida do possível, tá? Se você deixa a pessoa com a faca, né? Aí é até piada, né? Outro dia eu estava lendo uma matéria, já tem tempo isso, de uma pessoa, né, que era artista marcial e conseguiu desarmar o bandido com arma de fogo. Desarmou o bandido. Só que aí o que aconteceu? Ele não sabia atirar, né? E a arma tinha uma trava, e aí o bandido foi na luta corporal. Tirou a arma da pessoa e matou a pessoa, né? Então é muito perigoso isso, né? Você vou tirar a arma para tentar usar, mas você não sabe utilizar, né? No caso da faca, então mesma coisa. Então, se você faz a técnica, puxa vida, eu vou fazer a técnica, fiz a técnica, tudo bonitinho, certo, né? Aí fez a técnica e deixa a pessoa com a faca, aí não resolveu nada. Então sempre na medida do possível tenta tirar a faca. Ah, não sei usar a faca. Legal, tirou? Joga por cima do muro, enfim, tá? Mas claro que no treino a gente não tem essa situação, né? Mas a gente tem que treinar sempre pensando no paralelo. Parece que chegou mais uma pergunta. Vamos escutar a pergunta. Pergunta de Rondônia. Professor Paulo Teixeira pergunta para o Stein Edgar para mostrar, na verdade, para mostrar os movimentos em Omote e Urá. Legal. Paulo, um abraço para você, um abraço para todo o pessoal de Rondônia, né? É muito gostoso essas transmissões pela internet, porque a gente se aproxima, né? A gente pode falar de igual para igual, né? Muito legal isso aí, né? Quando puder vir para São Paulo, venha para a gente se encontrar, Paulo. Bom, em relação ao Omote e Urá, Paulo já é praticante, já tem bastante tempo, então deixa eu explicar para quem não sabe qual é a diferença, né? O Omote são as técnicas à frente. E Urá são as técnicas por trás, tá? Então, de novo, Omote pela frente
figurar por trás. Paulo, no caso da faca, tem uma diferença grande, sempre nessas técnicas de amoteurar, no sentido da amplitude do movimento. Tá? Então, o bloqueio da arma em si, o bloqueio da faca em si, praticamente não vai mudar, porque você está falando da técnica, da torção em si. Né? Então, olha só, vamos fazer o Inkyo, o próprio Inkyo mesmo, para a gente poder explicar para você. Se você fizer um bloqueio, ataque, por favor, ó, eu vou fazer a frente, mas o bloqueio está feito da mesma forma. Tá? Se eu for fazer o braço, qual é o cuidado que eu tenho? Quando ela ataca muita força, eu não consigo ficar na frente da pessoa, então eu vou girar. Né? Então, no caso do braço, ó, eu vou fazer o limite em campo, Paulo, eu vou aproveitar a rotação e já levar a pessoa para o chão. Ó, mas o bloqueio, percebe, é exatamente igual ao do Monte. Ligado? Vamos fazer o Shimonage também. Ó. O princípio em si, chame, por favor. Ó, o princípio em si no Monte é o mesmo. Está bloqueada a mão. E no Urá vai ser exatamente a mesma coisa. Ó. Eu vou entrar e vou fazer o Urá. Mas o princípio em si é o mesmo. Então, é muito importante você entender isso. Né? No Urá, talvez o dinamismo do movimento é maior, fica mais rápido. Mas o pegar e o travar vai ser a mesma coisa. Tá bom? Então, isso é muito importante. Eu particularmente, no primeiro momento, quando a pessoa está iniciando, acho que é mais fácil treinar o Motê. Porque ela não precisa girar muito, né? Não precisa se movimentar tanto. Então, eu acho mais fácil ela aprender no Motê. Mas, depois de um certo tempo, é importantíssimo você fazer o Urá. Né? E o Urá, né, quando você gira, eu vou atacar. Né? Vou atacar a Roberta aí, o community. Você faz Shimonage, tá? Urá. Ó. No Urá, ó, você tem uma movimentação maior. Né? Então, ela vai fazer o Urá. Ela gasta mais tempo fazendo o Urá, né? Isso, Monte, agora o Urá. Isso. Ok. Ao invés de ir pra frente, ela vai para trás, né? Então tem mais. Acho que até saiu do vídeo, né? Mas no Urá, o movimento é maior, faz que o Urá, né? Ó. No Urá, ela tem que girar. Né? Faz o Monte agora, por favor. No Monte, já tá na frente dela. Né? Então, para o praticante aprender esse tipo de metodologia de design, eu acho mais fácil via o Monte vazado. Tá bom, Paulo? Espero que eu tenha respondido aí a tua pergunta. Tá bom? Legal. Vamos lá. Já estamos entrando quase na nossa reta final, o tempo já voou. Mas ainda quero passar mais um princípio para você, para vocês, se der dois, mas vamos tentar pelo menos mais um. Ainda no Yokomeyuchi. É. Bloqueio, entro e ao invés de finalizar com Ikkyo, eu finalizo com Gokkyo, né? Então observa o que aconteceu com a mão dela, tenta fechar a mão, Roberto. Ó, né? A pressão que eu estou fazendo, ela quebra a possibilidade de tensionamento dos dedos e da mão dela, de modo que eu consiga desarmar a faca, tá? Muito importante no Gokkyo, gente, né? Isso é um erro muito comum. Ataque. Se você fizer isso aqui, ó, entrar dessa forma, tchau com seus dedos, né? Então vale aquela regra que eu falei. Você tem que se preocupar sempre com o bloqueio do corte, ó. Bloqueia a posição de corte. E aí efetua o desarme. Tá marcando? Ó, muito importante o desarme. Ok? Não deixe, né, o ponto de contato entre ela e a faca, preso, ó. Não. Fiz o desarme. Muito importante. Então, no bloqueio, a gente vai também buscar o ponto de bloqueio do ataque. Ó. Ponto de bloqueio do ataque. Faço o desarme. Deu pra entender? Muito comum as pessoas se equivocarem na técnica de bloqueio, né? Muito comum. Então, é importante a gente treinar com o tantô. Você pode treinar assim, sem o tantô. Você pode treinar normal, né? Só com a pessoa, né? Só com a tachibazaki convencional. Você pode fazer. Mas é legal treinar com o tantô para simular realmente se a pessoa está te atacando, né? Se o seu corpo não tá muito exposto. Tá bom? Muito bom. Então vamos treinar mais um último princípio, tá? Mais um último princípio. Que é o Derridiki. O Derridiki, tá? Onde nós vamos
buscar o ataque dos cotovelos da pessoa, tá bom? Hiji, em japonês, é cotovelo, tá? Essa área do cotovelo. Então, vamos treinar o ataque de Tsuki, né? Deixa eu levantar o braço do Roberto, né? Então, agora, nesse movimento, ó, eu vou alavancar o cotovelo dela. E no momento da alavancagem, né, eu consigo fazer de novo o desarme da faca do outro lado, né? Alavanco, né, e faço o desarme. Muito importante, tá? Se você só pensar aqui na alavanca, olha o que acontece com a faca, ó, certo? Então, bloqueia, faz o dividir e efetua o desarme. Leva a faca com você. Depois, com um bom etiqueta, com um bom aí, entrega para o seu parceiro, né? Deixa a faca de lado, por favor. Ataca os fios. É, posso treinar aqui, do outro lado. E posso treinar aqui. Tá? Muito importante esse momento também definido, tá? Mais uma vez com uma faca. O derritique, gente, eu não aconselho vocês treinarem. Eu aconselho vocês treinarem sempre com muito cuidado, tá? Principalmente se o que não tem prática. O Roberto tem prática, dá pra gente treinar bem, mas a pessoa quando não tem prática, pode ser uma técnica muito que causa muito dano, tá, ao parceiro. Então ataca bem devagar, ó, mesma teoria que eu falei, de avançar e sair em meio corpo, alavanca, né, e ataca a região do cotovelo. Efetua o desarme. Mais uma vez. Bom, pessoal, fazer os últimos comentários, mas chegou mais uma pergunta. Vamos lá, pergunta. O Matheus pergunta, fiquei com dúvida quanto à imobilização do Gokyo. O senhor poderia fazer novamente, por favor? Matheus, vamos lá, falar do Gokyo. Boa sua pergunta, porque quando alguém pergunta, sim, é que um monte de gente tem dúvida, né? Então, vamos lá. Vamos fazer com o Tantô mesmo. Então, vai. Atacou. Até aqui, ok. Certo? Ó, Matheus, estou fazendo de frente para você, tá? Mão bloqueada, ok? E vou fazer a finalização. No finalizar, ó, ao invés de eu simplesmente terminar aqui, eu vou terminar dessa forma. Dessa forma, eu obrigo naturalmente que os ângulos sejam feitos. Ó. Observe que você tem um ângulo aqui no cotovelo e você tem um ângulo aqui na mão. Então você tem praticamente um Z, dá para ver? Então quando você efetua o bloqueio dessas articulações, acontece aquilo que eu te falei, tá? Você não consegue ter tensão suficiente para fazer a perna, tá? Isso aqui, ó, é o famoso ângulo de 90 graus, né? Canto de parede, como o pessoal chama. Então observa, ó, 90 graus aqui e 90 graus aqui, muito importante. Se você eventualmente fizer assim, ó, deixando assim, ó, aberto, você não vai ter o mesmo resultado, tá? Então, pelo menos, ó, 90 graus. Aqui você consegue resolver e leva embora o tantô. Leva embora. Tá bom? Satisfeito? Bom que você entendeu, Matheus. Legal. Então é isso. Pessoal, deixa eu pedir para o Roberto aqui para a gente encerrar juntos. Roberto Sam. Vamos ali para você mostrar. Obrigado. Pessoal, estamos aí então encerrando mais uma live nossa nesse período de quarentena. Espero que vocês tenham aproveitado, relembrado um pouco os conceitos de Tantô. Eu gostei bastante, consegui até suar, você também? A gente conseguiu até suar, o que está difícil ultimamente, né? Come, o único músculo que cresce é o músculo da barriga, né? Não pode, tá bom? Vamos exercitar um pouquinho, é importante para a gente trabalhar nosso corpo, para nossa mente, o nosso espírito, tá? Então, fizemos a transmissão hoje de novo, mais uma vez, né? Pelo Instagram e pelo Facebook, e de repito, né, entrem lá no YouTube, acessem o nosso canal do Instituto Takemusu e se inscrevam lá no nosso canal. Em breve a gente vai começar a mandar material por lá, vai ser muito, muito bacana, tá bom? A gente vai ficar com as três formatações aí para vocês. Qualquer informação também, né, lembrando, né, sugestões que vocês tenham, podem mandar lá no nosso e-mail, no nosso
no nosso site. Fiquem sempre à vontade com a gente, tá bom? É, quero mandar um agradecimento especial para o Fabiano Yamada, Fabiano Yamada, aluno antigo do Sensei Wagner, né? E tem junto conosco aí nessa empreitada, né? Divulgando bastante o Aikido em nível nacional e nível internacional. É, a Regina Yamada também, o Henrique, um abraço a vocês, aí vocês estão acompanhando a gente, né? Mais tarde vou falar com você, Yamada-san. Então um abraço a todo o pessoal de Peruíbe, tá bom? É, então é isso, pessoal. Mais uma vez, curtam a gente, compartilhem os nossos vídeos, tanto no Instagram quanto no Facebook, e se inscrevam lá no nosso canal do YouTube, tá? Terça-feira é feriado, para aqueles que vão emendar, um bom feriado, fiquem em casa, né, até segunda ordem, e espero que a gente possa se encontrar em breve. E, por último, um recado, segunda-feira, conhecido como depois de amanhã, à noite, Sensei Alexandre Bull vai estar fazendo outra live com vocês, então não percam, a gente já vai estar divulgando o cartaz. E segunda-feira nos encontramos, tá ok? Muito obrigado a todos. Tomo arigato gozaimashita. Até mais.